Susto, tensão, Carlos. Uma criança de 7 anos caiu no buraco de uma obra hoje à tarde no Jardim Munique. O corpo de bombeiros foi acionado e retirou o garoto. Ele ficou preso por mais de uma hora no local, que tem cerca de 30 centímetros de diâmetro e 3 metros de profundidade. O menino foi socorrido e levado à Santa Casa. Num determinado momento, ela dormiu. Ela, por incrível que pareça, ela dormiu. E foi um momento que a gente conseguiu puxar ela para cima do buraco. Tanto é que ela acordou quando estava na metade do buraco. Tava aqui, eu subi notícia que estava em casa e ela ligou desesperada falando que tinha caído no buraco, né, do terreno baldio. E a hora que eu cheguei aqui, eu vi meu filho lá embaixo, com o corpo certinho lá, com a mão para cima, só desesperado, que Deus existe. E os profissionais também que ajudaram, o socorro que chegou rápido.